meu filho, pra parar o carro. Eu só queria apenas conferir se pelo tempo já foi destruído ou conseguiu ainda resistir. Aquele coxo velho abandonado junto ao cerrado que eu ali deixei, beira da estrada onde perdi a conta de quantos anos ali não passei. Meu velho coxo de madeira nobre, eu sinto inveja de te ver perfeito, mesmo encoberto um pouco pela terra. Nem mesmo ela encontrou um jeito de pelos anos consumir teu cerne. Ali deitado não quis sucumbir. Já os meus passos são dificultados, preciso apoio para não cair. A riqueza agora nunca pode comprar as horas que eu já perdi. A juventude se foi e não volta, também momentos que eu já vivi. Parece agora até levar teu peso me acompanhando enquanto eu existi. Olá pessoal, tudo bem? Gente, hoje eu tô num lugar aqui maravilhoso, hein? Olha que lugar lindo que eu tô aqui. Eu tô aqui hoje com a dona Leia, né? Vamos ali conhecer ela, gente. Aqui na região de Santa Catarina. Bom dia, dona Leia. Bom dia. Tudo bem? Tudo, tudo bem. Como é que a senhora tá? Tudo certinho. Nossa, eu achei muito lindo o lugar que você mora aqui, né? É, que bom. Aqui é uma paz, cara. É uma paz, né? É. Como é que é o nome desse lugar aqui? É, aqui pertence para a cidade de Canelinha, Santa Catarina, e aqui é o bairro Moura. Bairro Moura. É, aqui é Rua Francisco Teodoro Geraldo. Então aqui dá quantos quilômetros de Canelinhas aqui? Ai, eu nem sei. Que vai dar o quê? Uns 40, eu acho, né? Pelo mais que eu converso. Mais ou menos. Mais assim, ou menos 40, é, né? É, mais ou menos. Vamos mostrar para o pessoal que está conhecendo um pouco do... Aqui é um sítio ou é uma chácara? É um sítio. É um sítio. Quantos alqueires aqui? Aqui tem 1.200 hectares de terra aqui. Ah, de repartiu entre o... Sim, isso aqui é tudo uma família só da família Geraldo. Família Geraldo? Isso. Vamos mostrar aqui o pessoal tá conhecendo aqui. Esses pés de manacá, você que plantou ainda ou não? Sim, eu que plantei. Ah, eu sim. Eu plantei tudo. Ah, você que plantou tudo. Sim. Esse aqui eu visitei uma serra, ele é manacá da serra, lá em Santa Maria do Rio do Peixe, tem uma serra assim grande que é tudo cheio dessas plantas, assim, coisa sim, mais linda. É linda, é linda. A montanha, é fica muito bonita, hein? É lindo, é. É. Eu quero, pretendo plantar mais ainda, porque é muito lindo. É muito bonito. E ela tem duas cores diferentes, né? Sim, é que quando ela abre, que ela é novinha, ela é branca. Depois ela vai ficando roxinha. Ah, então tá. Ela, aqui, por exemplo, essa daqui, ela vai ficar roxa então ainda, essa branca? Vai ficar roxinha ainda. Entendi. Porque ela abriu agora, depois ela fica roxinha. Ah, sim, entendi. Vamos mostrar aqui o que é um galpão aqui? É, aqui é um galpão. É. Vamos mostrar aqui o pessoal tá conhecendo. Mandar um abraço pro pessoal aqui que curte o canal Simplão de Tudo, hein, gente? E agora estamos aqui em Santa Catarina, hein? Nesse lugar maravilhoso. Aqui vocês trabalham com tirando leite também, não? Não. A gente tem plantação de banana, né? A gente tem banana, tem palmito nativo. Ah, plantação de banana. É, a gente tem bananal, tem sim. Palmito nativo. E a gente planta, né? Laranja para comer, pucã. Pugaço também. Pugaço, verdura, pugaço. A laranja é para vender, não? Pugaço, não, tudo pugaço. Tudo pugaço. A gente não vende nada aqui. Só entendi. E aqui é um... Olha, gente, que lugar bem bacana. Aqui, antigamente, era estufa de fumo. Ah, era estufa de fumo. Isso. Aí a gente não plantou mais fumo e aí a gente... Meu pai, antes de falecer, fez esse galpãozinho e eu tô mantendo ele. Ainda tem muita coisa ainda pra arrumar ele ainda. Ah, mas pra mim tá perfeito, gente. Olha, eu gosto muito dessas coisas rústicas, gente. Olha, é, pra você ver. É bem rústico. É a cara do nosso canal, o canal Simplão de Tudo, mostrando a vida raiz, hein? E aqui tem uma bicicletinha feita de... Sim, isso aí eu ganhei de presente do meu tio. Ah, do seu tio. É, ele fez e me deu de presente. Deu de presente, ó. É. Feito de, acho que de cipó, de vara. Cipó, é de cipó, é. É, bacana, isso aí. Bem bacana mesmo, gente, ó.
Muito bacana. Você se importa de mostrar um pouco da sua casa ali? Não. Gente, eu achei a casa dela muito bem cuidada, né? Vamos mostrar para vocês verem aqui, ó. Olha, gente, que legal. Aqui tem muita chácara linda, né? Tem muita chácara linda. Tem mais aqui para gente também. Sim. Tem mais terra aqui pra essa casa aqui, você sabe se, quantos anos? Não vai saber. Tem 40 anos. 40 anos de construída. Uhum. Quem construiu ela? Meu pai e minha mãe. Teu pai e sua mãe, né? Isso. Vamos só mostrar aqui pro pessoal. Aqui atrás é um lugar bem bonito. Aqui tem cachoeira. Ah, é? É. Vamos lá. Isso aqui é água nascente, tá? Ah, esse barulho tá sendo água nascente. É, água nascente. Porque tá com pouco, porque como tá chovendo pouco, né? Sim. Mas quando chove, isso aqui é um barulho imenso, tá? É, quando chove, cai muita água daí, né? Vai. Então aqui, esse rio aqui, ele é, vem lá do mato, que é água... Água daquela boa mesmo, sabe? Vem da serra, direto da serra. Vem da nascente. Vem da nascente. Ela passa por aqui. Passa por aqui. Deixa eu filmar aqui pra você ver, gente. Ó, água limpinha, ó. Bem limpinha a água, hein? E aqui é uma montanha aqui, né? É, isso aí também é nosso, isso aqui. É de vocês também, essa parte aqui. Isso aí, o meu pai, antes de falecer, ele plantou palmito. Plantou palmito. Palmito. Aí dentro tá cheio de palmito. Tem mais de 1000 pés de palmito. Eita! Que riqueza, hein? É uma riqueza, irmão. É. É riqueza. É. Aí aqui. Vamos lá. Aí aqui dá pra ver bem assim. Vamos lá. Tem um chuveirinho? Tem. Isso aqui é o meu marido que instalou pra meus netos quando vêm, pra eles tomar banho. Né? Olha, ah, ó. Olha. Olha só. Natural. Eita, olha. É um paraíso, né? É um paraíso. É um paraíso, gente. Pode ficar aí dia e noite, ninguém paga água. Pode ficar de noite aí. Ah, no verão as crianças tomam banho aqui, brinco aqui, né? Bacana, hein? É. Muito bacana. Aí, olha, gente. Não é água suja, não é nada, tá? Limpinha, vem direto da limpinha, serra, né? Ó, pode pegar ela aqui e tomar. Muito bacana, né, gente? Olha. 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 É da hora, muito bem. Tem uma pressão. Vem lá do alto, né? É. E aqui, é, você falou que deu uma visão melhor, né? É. Aqui você tá plantando o que aqui? Palmito. Ah, palmito. Pra reflorestar mais ainda? Sim, pra plantar mais ainda. É. Ó, gente, ó. Vem a água do mato. Olha a visão daqui. Ó. Bacana. Sim. Olha os limão também, ó. Cada limãozão. Aí aqui é limão, esse aqui é limão Taiti. Eu plantei. Qual que é o Taiti? Esse aqui? Esse aqui. Ah, esse aqui é o Taiti. É, esse aí eu plantei agora. Uhum. Esse aqui é o comum. Uhum. Esse aqui é laranja que eu plantei também. Uhum. Tá chegando a vizinha, sua tia, né? É. Conseguiu lá? Ele não tinha saído? Não, não. Ele tava com a bunda virada pra fora. Ele tava batendo lá o porco. Ah, o porco. Aí eu falou, tô escutando um batido, olhou lá o porco. A porta tava aberta. Ah, tá aberto. Vamos mostrar ali então o fogão da lenha para o pessoal ver? Vamos mostrar ali. Vamos colocar um pouco também aqui pro mexer. Gente, ó. E bem na entrada aqui um pezão aqui, ó. É, pezão. Ó, pezão. É, deixa eu tirar meu sapatão aqui. Não, não precisa tirar. Não, vou tirar que eu tava pisando ali. Eu tava indo aqui primeiro, vamos filmar aqui essas cadeiras bonitas, né? É, essas minhas cadeiras contigo cheio de tapete. Né? Olha, coisa mais linda. E uma mesona bem, bem rusticona também, bonita, né? É, por. Mostra lá o fogão para lá. Sim, aqui é o fogão a lenha, né? Isso aqui eu fiz também, não tinha na época do meu pai, daí eu fiz isso. Isso aqui é para as cachaças. Aqui é para as cachaças. O cantinho da família se reunir, fazer um churrasco, sim, sim, né? Sim, aí assa carne aqui, bota som na televisão, lá tem uma caixa de som. Aqui nós dançamos. Ah, aqui vocês dançam aqui. Dança. Ai, trasqueira, aí bom demais, né? Ó, aqui também tem uma cristaleira que fala, não? Sim, cristaleira. É. Deixa eu dar uma olhada bem no fogão aqui. Que vocês me mandou construir, pediu para fazer. Sim, é, sim, ó. E aqui é a... É a boquinha do fogão. É, aqui é a boca do fogão. É, e ele é feito de por dentro de tijolo refratário. Tijolo refratário. É. Muito bacana, é bem... Olha, gente, o ambiente dela aqui, que coisa mais... Que capricho, né? Ó. Aí lá tem um banheiro, chuveiro, tem tudo lá. Tem tudo ali. Se ficar bebo demais, a gente já coloca no chuveiro. Já vai tomar um banho gelado para poder sarar, né? E a casa sua aqui é feita de... Sim, aqui a casa ainda é de soalho, né? De soalho. Como antigamente, ainda. Né? Sim. Antigamente, ó. Aqui a casa é de soalho ainda. Uhum. Aí, gente. Soalho. E você falou que cuida do seu irmão, né? É, cuido do meu irmão. Cuida do irmão dela, gente, que ele é... Deficiente. É deficiente, o irmão dela, né? Ela cuida dele desde de criancinha, praticamente. Desde você criancinha, cuida... É, desde quando ele ficou assim. Sua missão, cuidar do seu irmão, né? É. Aqui é o soalho de madeira antiga, o forro também. Esse forro tem 40 anos, esse soalho tem 40 anos. 40 anos. Que casa gostosa, né, gente? Olha. É.
Muito gostoso. Aqui o seu aqui, ele é moderno, mas com cara de rústico, né? De rústico, é. Com cara de rústico. É. E a visão que você tem aqui da... Sim, sim. Daí aqui eu vejo tudo, né? Você veja tudo, né? Deixa eu sair aqui fora. Ah, pra nós, por favor, que nós sair aqui fora, o pessoal tá... Gente, que lugar gostoso, né? Ó, ó. E a visão que ela tem aqui, ó. Ali do lado mora sua tia, né? É, sua isso. Tia. Que mora toda a família. Aqui em Santa Catarina é legal que o pessoal vai morando bem perto, né? Sim. Vai sim. Fazendo a casa. Um ajuda o outro. Um ajuda o outro, é? Sim. Faz companhia pro outro, né? Sim, ó. Sim. Bacana, né, gente? Ó. Vocês viram aqui, ó. Aí, ali tem esse pé de árvore também que foi plantado. Foi plantado agora. Aqui eu quero colocar um banquinho pro verão, sabe? Ah, aqui debaixo aqui. É. Uhum. Eu quero colocar um banquinho aqui. Isso aqui, o que pede? Aqui é árvore que você sabe? Aqui é engá. Ah, engá. Ah, é, parece que é um engá de metro, não é? Sim, é de metro. Ele é muito gostoso, tá? Olha, gente, é um engá de metro, ó. Ele é muito engá gostoso. Engá de metro. Estão vendo ali, gente? Aquele, ó. É porque ele tá novinho ainda, né? É, mas tem algum que já dá para comer. É, já tem algum que dá para comer já? É. E ali esse ano ele carregou pouco. O ano passado ele já deu bem mais. É? É. Esse ano já carregou mais. Nossa, pouco. Mas gostei demais daqui do... A entrada aqui, quando mostra a sua casa e a serra aqui, é um espetáculo, né, gente? Ó. É. Deixa eu ver se consigo mostrar aqui para vocês verem aqui, ó. Olha que legal a casa dela aqui, ó. Vai na frente, deixa eu só tirar uma foto sua aqui. Aí, ó. Não! Ah, tá, entendi. Gente, olha. É muito bonito, né? Fala a verdade, né? Que coisa linda, né? Aí, aí tá bom. Essa visão aqui que pega a serra aqui é muito, muito bacana. É. Mas beleza então, viu? É, como é que é o seu nome, você falou? Vander, pode me chamar de Leia. Ô Leia, mas então, Deus abençoe por mostrar pra nós aí, viu? Valeu, compartilhar valeu. Com o pessoal aí do canal Simplão de Tudo. Manda um abraço pro pessoal aí que vai pessoal, ver seu vídeo. Pessoal, um abraço pra vocês todos, tá? Beijo. Fique com Deus, Deus abençoe. Alô, pessoal, tudo de bom. Enquanto isso vai esquentando a chaleira, prepara um amargo daqueles bem topetudo. Eu vou tomando até clarear o dia e um galo velho cantando lá no puleiro e o meu cavalo rinchando na estrebaria. Um galo velho cantando lá no puleiro e o meu cavalo rinchando na estrebaria. É com grande prazer que eu convido este taura chucro do nosso Rio Grande pra cantar um verso comigo. Te aproxega, meu amigo Baitaca. Meu amigo Dorival Romeira, a minha mala velha de garupa foi feita pra buscar uma canha da venda, parceiro, e não pra levar desaforo pra casa, tchê. Sou índio taura e da lida conhecedor. Sobre os arreios dou-lhe boca pra tostado. Chego num baile, já entro pedindo cancho. Com uma pinguancha danço até de madrugada. Num entreveiro desses, num trancão de ganso, não somos manso e ninguém me risca meu couro. Sou caborteiro desses, pior de que um podre. Sou caborteiro desses, pior de que um outro. Morro pelhando e não aguento desaforo. Obrigado, meu amigo Baitaca. E nesse trancão de maneira, nós vamos pelhando e destrinchando as coisas chucras do nosso Rio Grande. Dia de chuva, dou uma solada nos tentos. Preparo um laço pra fazer minhas camperiadas. Vou lá no campo consertar algum acerto. Meto um moerão e vou esticando o alambrado. De tardezinha eu me vou lá pro boteco tomar um trago pra rebater a canseira. No outro dia levanto de madrugada, pronto de novo para uma lida campeira. No outro dia levanto de madrugada.
madrugada, pronto de novo para uma lida campeira. Fim de semana eu me vou pra uma carreirada, levo comigo uns trocados na gibeira. Se for preciso apostar numa parada, meto-lhe o pingo, já vou enchendo a carteira. Ganho os trocados nas patas do meu cavalo, eu vou-me embora a trotezito no mais. Num verso chucro vou cantando meu Rio Grande, isso são coisas que eu não esqueço jamais. Num verso chucro vou cantando meu Rio Grande, isso são coisas que eu não esqueço jamais.